Tereza! Genaro! Cadê vocês, gente? Ai, meu Deus! Que foi? Que sucesso? Como que foi? Vocês estão cegos? Só se a gente tiver cego de amor, não é? Picolina ardente, ó. Ai, o meu carcamano incendiário. Chega! Ah, oh. Oh, a cozinha praticamente explodiu! E vocês dois aí, né? Só no... Só pensando naquilo! Ei, Genaro! Nosso jantar romântico foi pro espaço. Ah, mas não tem problema, Tereza. Eu encomendo uma comidinha bem gostosa, caprichada, lá no nosso restaurante. Ai, ótima ideia. Vem, vem. Peraí, gente, peraí. Agora? O que eu faço com essa bagunça? Chama uma faxineira. É essa hora, dona Tereza. Ah, você tem a opção de uma faxinoterapia. Quê? É ótimo pra liberar a atenção. E eu recomendo, viu? Eu também. Até porque, né? Porque a vida é muito bela. Va bene così? Vamos, Tereza, andiamo. Andiamo, vê. Meu pai. Espia. Derrotado. Marcia, por favor. Deixa um pouco sozinho com ele. Tem certeza? Tenho. Tá. Qualquer coisa, eu tô no meu quarto. Pai. Eu queria que vocês me vissem desse jeito. Nós somos a sua família. Você não precisa fingir nada pra gente. Tenho mais o que fingir. Fingir o quê? Agora todo mundo vai ficar sabendo quem eu sou. Derrotado. Fracassado. Perdedor. Mas você pode ser tudo. Menos um perdedor. É exatamente isso que eu sou. Isso que eu sou. Pai, você pode se candidatar de novo. Não. Eu briguei com muita gente no partido. Arrogante. Prepotente. Pra quê? Perdi. Tá, mas foi só uma eleição, pai. Não, filho. Eu perdi muito mais do que isso. Perdi a minha dignidade. Perdi minha carreira. Respeito dos meus filhos. A Silvia. Mas você não perdeu nada. Pai, você não perdeu nada, muito pelo contrário. Você conquistou muita coisa sozinho. O que eu conquistei? Hein? Não tenho nada. É lógico que você tem. O mais importante, eu não conquistei, meu filho. O amor. E o respeito dos meus filhos. Mas isso não é verdade. É verdade! É verdade! Eu nunca mereci o amor de vocês! Eu sempre achei que eu podia conseguir isso na marra! Até pra conseguir uma esposa, eu precisei fazer um acordo. Uma esposa de mentira. Minha vida é uma grande mentira. Desculpa, meu filho. Desculpa por quê? Eu sempre exigi de você. Sabe por quê? Porque você é muito melhor do que eu. E eu não te dei nada em troca. Nada. Só cobrança. Pai, eu tô aqui. Eu tô aqui do seu lado. A gente não te abandonou, a gente tá aqui. Te amo, pai. Eu não mereço. Thank you.
Que isso, cara? Tava me esperando? Vai ter que marcar a hora? Não. Aí, tu já soube que o pai do Diego perdeu a eleição? Não sabia que você era ligado em política, não. Não sou. Você tá chateado porque votou nele? Não votei. É porque eu sei que esse lance de família mexe com todo mundo. É? Mexe com você? Eu não sou ligado na minha família, cara. Robinho, você não quer que eu acredite que você tá preocupado com a família do Diego, né? Com a sua família, tá tudo bem? Robinho, quanto que a gente virou amigo pra você puxar conversa no corredor? Cara, você já veio puxar papo comigo várias vezes. E você mandou vazar várias vezes. Tava numa fase difícil. Filho. Ah, e agora tá numa fase boa? É. Minha família tá bem, se é isso que te preocupa. Bom saber, bom saber. Eu sei que esse lance de família pode tirar a gente do sério. É, eu sei.